Vamos, vamos. Acho que nós estamos demasiado para isso. Não é? É. Vamos, Bruno, Bruno! Vamos! Vamos, Nuno! Força, Nuno! Bom dia, tudo bem? Vamos, José! Digo-te quando o Bruno aparecer aqui, ok? Tá. Vamos, Helder! Sim, mesmo, Duarte, também de força. Papá, quem é que não está? O Marco, colega do papá. Quantas? Vamos, Marco! Vá, força! Ser o último, está bem? Vamos! Vamos! É uma amiga da mamãe. Era? Boa!